tudo bem com vocês? Olha onde eu tô! Eu tô com a Dani aqui hoje e nós estamos em Wisconsin, que é um estado do lado de Illinois, onde eu moro. E a gente veio snowboarding! No ano passado, a gente tentou esqui. Na verdade, a Dani já sabia esqui, eu fui esquiar pela primeira vez. E foi mais ou menos isso que aconteceu. Tire, vamos! Vai que é tua! Vai, I believe in you. Vai demorar alguns dias, dá? Caranguejo na neve. 2 horas depois. Vai, continua. Mesmo com cansaço, vai. Pra ser bem sincero, fiquei orgulhosa de mim. Só que eu fiquei morrendo de vontade. Naquele dia, a gente não veio aqui, na verdade. Aquele dia, a gente foi em uma montanha de esqui em Illinois mesmo, perto de Chicago. E naquele dia, eu fiquei com muita vontade de fazer snowboard. Eu nunca fiz snowboard, óbvio. Também nunca tinha esquiado, né? Aquela tinha sido a minha primeira vez. A Dani já sabia esquiar, ela já tinha mais experiência. Então, ela me ensinou muita coisa, ela me deu muitas dicas. Por isso que eu não fui tão mal, né? Porque ela tava lá pra me ajudar. Porque se fosse pra ir sozinha, eu estaria lá presa até hoje. Mas aí eu fiquei falando pra ela, eu quero tentar snowboard. Fantine, você surfa? Não. Você anda de skate? Também não. Mas assim, eu queria tentar snowboard e cá estamos! E na verdade a gente chegou já faz tempo. A gente tava na montanha pequenininha, a Bunny Mountain. Aí depois a gente foi na um pouquinho menos pequenininha, mas continuava a ser pequena. E foi muito legal, porque a gente encontrou um rapaz lá, ele ofereceu aulas grátis pra gente. E, mano, ele ajudou muito a gente, sério, ele deu muitas dicas. Ele fez a gente sair do lugar, porque se não fosse por ele, a gente também estaria parado na neve até agora. Porque a Dani também não tem experiência com o snowboard. Ela sabe esquiar, mas snowboard ela nunca tinha tentado. E a gente vem na fé e na coragem. Mas tudo bem, vamos lá. Tá. Então, peraí, deixa eu soltar aqui. Ai. O tombo ele vem. Vai, põe o pezinho. Então. Nossa, peraí. Tô sabendo legal. Aí, pronto. Só isso? Não tá bom. Aperta mais. Ai. Foi eu, né? Tá, entendi o equipamento. Tá, agora eu entendi como é que funciona. Okay. Ai, Gilvão. Ok, eu quase levei minha primeira queda. Como é que estamos, Daniel? Uau! Tá, vamos pra outra bota. Ai, Jesus! Ui! Não é nada. It's harder to do when you don't have both bindings then. Yeah. But I'll show you how to get on the board when you only have one binding. Okay. Agora eu aprendi como é que faz certo. É em cima, tá bom? Então, a dica. Esse trequinho vai
na ponta dos dedos, não tipo, não em cima do pé, não no peito, na ponta, que aí tipo vai abraçar tanto na frente quanto aqui em cima. E aí essa parte, nessa parte. Muito bem, muito boa explicação, Fatine. O professor vai ajudar mais. So the left foot is going to go flat. Your right foot is going to stay anchored at an angle up. Oh. Yep, flatten that left foot. There you go. See how your board naturally started turning the direction you wanted to go in? Yeah. Yeah, daddy! So try not to kick your feet. I think it's my turn. Tentando ir. Uns tomba aqui, uns tomba ali, mas estamos indo. E tá muito legal, tá muito legal. E o lugar aqui é lindo. E esse é o meu board. E a Dani tá lá embaixo. E aí tem essa montanha. Mais lá pra trás tem mais montanha. Na verdade, aquele chalezinho ali, a entrada, a gente tava numa montanha ali. E aí tem mais pra lá e segue toda a vida. E agora eu vou tentar encarar essa descida. Vamos lá. Porque eles não deixaram ir no lift. Esse lift, essas cadeirinhas, né? Como que a gente chama no Brasil? É tipo teleférico, né? Ai, peraí, deixa eu só pegar aqui. Esses lift, essas cadeirinhas, é pra ir pra montanha maior. Só que assim, eu não estou em condições de descer a montanha maior ainda usando o snowboard. Aí eu perguntei pro moço se eu podia subir e descer na cadeirinha. Ele falou que não podia. Aí eu nem subi, né? Porque se eu subir, eu vou ficar presa lá pra sempre. Não, não é uma ideia. Eu podia ter subido. Brincadeira. Então eu tô vindo aqui pra uma montanha. Porque aquela é muito pequena e eu não tô deslizando. Eu tô vindo pra essa aqui. Levemente, um pequeno, um milimetrozinho maior. Só pra dar a última descida. Porque o tempo tá acabando. Agora é só o ano que vem. A gente foi dar uma pausa pra comer. Aí a gente tava no chalezinho ali em cima. E eu esqueci de filmar. Mas tipo, na janela dá pra ver a montanha e é bem lindo. E aí a gente parou só um pouquinho. Ai, minha perna tava doendo tanto, eu precisei tirar a bota. E aí agora a gente voltou. Mas só tem mais 15 minutos. Que legal. É, hoje é o último dia da temporada, inclusive. Bobeamos. A gente devia ter vindo outras vezes mais cedo. Mais cedo, eu digo, dias antes. É que agora já é 12 de março, então, né, tipo, semana que vem começa a primavera, então. Winter is over. Então eles vão fechar a temporada de ski e snowboard. Mas eu amei essa experiência. Ainda não tenho controle do que eu tô fazendo, né? Tipo, só tô indo.
Mas eu amei, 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 amei. E eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar comigo. Se gostaram, deixem um like. Qualquer dúvida ou sugestão, deixem nos comentários. Me sigam lá no Instagram, que eu sempre posto novidades por lá. Um super beijo e até a próxima!